pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Eu sou a Márcia e hoje eu estou aqui com uma construção ultra super especial, porque ela faz parte do Brasil Cimer Collab, aquele grupo de Cimer brasileiros que nós temos, né? E vocês já viram aí a Collab de 7 de setembro, Dia das Crianças, Halloween, e agora estamos juntos de novo aqui trazendo as construções de Natal, tá? Se você é novo aqui no meu canal, é a primeira vez que você está chegando por aqui, já deixa um like pro vídeo e se inscreva aí no canal para ajudar bastante, tá? Eu tô quase chegando nos 1000 inscritos, eu gostaria muito de terminar o ano com 1000, então se vocês puderem me dar uma força e se inscreverem aí no canal, eu agradeço demais, tá? Bom, então vamos lá falar dessa construção. Eu resolvi fazer a vila do Grinch, né? A Quenlândia, né? Whoville, que eles traduziram como Quenlândia. Eu vi no filme, vi o desenho, mas assim, não entendi nada, gente. Era muita confusão, muitas luzes para tudo que era canto. Eu não conseguia entender o que era uma casa, o que era outra. Aí eu comecei a procurar várias referências no Google, no Pinterest, e eu achei um brinquedo, na verdade, era um brinquedo, né? Para uma base, né? Para você montar a Quenlândia, mas era para você fazer decoração de Natal e tal. E aí eu peguei esse brinquedo que estava muito mais claro, né? Todas as construções e me baseei nele. Então já é uma reprodução aí bem lúdica, né? Da vila do Grinch, não está igual a do filme, porque a do filme é impossível. Uma que tem um monte de coisa redonda e muitas curvas e tudo mais, impossível de fazer no The Sims. E então eu me inspirei nesse brinquedo, objeto, não é um brinquedo, um objeto decorativo, na verdade, né? Para fazer a Whoville aqui, ou a Quenlândia, né? Ai, ficou feio, né, em português, mas enfim. Bom, então o que eu fiz? Eu fiz lá a montanha do Grinch, fiz uma casinha para ele lá dentro da montanha. Essa montanha me deu um trabalho danado para fazer. Tive que usar o tool para caramba para baixar os objetos, e mesmo assim, cada vez que eu voltava, quando eu olhava, o objeto ainda estava voando. Então vocês ainda vão ver umas pedrinhas voando por aí, tá? Fiz a casinha do Grinch, fiz a casa que vocês estão vendo agora aí, a vermelhona, é a casa do prefeito, então, que é a casa maior, né, que tem na vila e a mais enfeitada, mais bonitona. E aí depois o que eu fiz? Todas as lojinhas que estão no térreo, eu fiz comercial, então a gente tem um café, uma loja de brinquedos, uma loja de decoração de Natal, né, com objetos de Natal, e a outra loja do que é mesmo? É uma padaria, acho, uma confeitaria, né? Tem lá para vender os cupcakes e tudo mais. Em cima eu fiz uma casinha, né? Então nessa parte, nessa construção verde bem aqui da frente, a parte de baixo é o café e a parte de cima seria a casa do dono do café. Então são casinhas minúsculas, muito apertadinhas, mas elas estão funcionais, tá? Aí do lado, a cor de rosa ali vai ser a confeitaria, em cima vai ser a casinha do dono da confeitaria, e a que tá em azul, gente, eu só fiz tipo um lugar ali de descanso para as pessoas que estão fazendo compras de Natal e banheiros, tá? Por quê? Porque essa construção azul, ela ficou um corredor, na verdade, ela só tem três quadrinhos de largura, não dava para fazer casa, não dava para fazer nada. Então eu fiz um banheiro público e fiz uma antessala, assim, né, para você entrar ali, descansar, jogar sacolas e tudo mais, dar uma aliviada nos pés para continuar as suas compras de Natal, né? Aí do outro lado, eu coloquei uma loja de brinquedos, que é aquela pontinha azul ali que vocês estão vendo no cantinho, né? E as outras duas casas rosas lá do outro lado são as lojas de objetos de Natal. Então ali você vai conseguir comprar
árvore de Natal, luzes, enfeites, guirlandas, né? Então, eu fiz uma loja, assim, de decoração mesmo, né? E a Praça Central tem a árvore de Natal, né? Que todo mundo que assistiu o filme, eles têm aquela árvore enorme, bem no meio da praça, né? E coloquei as luzes e os presentes e coloquei os carrinhos em volta, né? Para como se ali fosse a rua mesmo do vilarejo, e os carrinhos ficam ali rodando, né, em volta da árvore, que é a praça principal do vilarejo. E a entrada eu fiz com aqueles soldadinhos, né? Coloquei um relógio também na entrada da vila, ficou bem legalzinho. Mas a parte de cima também, o que tem tanto nesse objeto de decoração aí que eu me baseei, quanto no filme, são esse monte de escada, né, que liga assim, vários níveis da vila, como se fosse assim, uma casa construída em cima da outra, né? Então aí eu tentei reproduzir o máximo que dava, porque as escadas elas são todas em leque, né, arredondadas, e a gente sabe que aqui no jogo a gente não consegue fazer isso. Eu tentei fazer com as plataformas, não deu certo, quer dizer, deu certo, mas ocupava metade do lote, então assim, metade do lote já está ocupado com a montanha aí do Grinch que eu fiz, né? Que ocupou bastante mesmo do lote. Aí o outro tanto ia ser as escadas, não ia sobrar nada para construir. Aí eu desisti e falei, vou usar as escadas mesmo do jogo. Não ficou, né, aquela coisa, né? Mas dá para ter essa ideia dos níveis, né? Dessa passarela aí, por exemplo, que sai ali do telhado da casa do prefeito, vem parar aqui em cima da loja de brinquedos, né? É toda essa confusão que é essa vila, né? Porque são vários níveis passando de um lado para o outro, tá? Mas nesse terreno não dava para fazer isso, ficou muito amontoado, eu cheguei até a fazer, demoli, desisti, porque não estava ficando legal, sabe? Estava tampando muito as construções, então não ia dar para ver praticamente quase nada, né? Aí, então, eu só deixei dessa maneira mesmo, os dois níveis e a passarela ali ligando a casa do prefeito até a loja de brinquedo aí, né? Usei bastante essas decorações de as renas, os soldadinhos e tudo mais. Bom, gente, é isso aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixem um like aí e se inscrevam no canal, que é muito importante. E mais importante de tudo, Feliz Natal para todo mundo, né? Tenham um dia muito feliz de Natal, muita paz. E vamos pensar positivo para o ano que vem ser melhor do que esse, né? Se Deus quiser, gente. Então, até mais, até o próximo vídeo. Feliz Natal para todos. Tchau, tchau.